Verdade em Cristo, não é? Não pode ver o juntamente. É mal, não pode. Tem que estar sempre ambientado. Está maravilhosa. Então, apesar de vocês querem, querem vinho, cerveja, rosé. Não, não. Faço ali. Faz ali quatro nada do lado. Eu estou. É, não quiseres, não. É? Não, põe na ele que apaga. Então... Abram alas. Vai, é pouquinho de cada vez, que é para... José! Ei, José, é lá! Vai lá, vai, José! Não vai por menos! Isso aí para ti! O Santana levantou o leve.
Tem que saber. Está? Compraste as coisas ou não? Ah, isso agora. Opa, não sei, é, elas é que fizeram as compras. É não é que eu sei. É para dar um preço ao teu colega. Desculpa lá. Eu estava a pôr e nem muito. Tira o preço. Calma, que eu tenho que ter alguns preços. Bem, Mário, vamos fazer um brindezinho outra vez, pá. Não, empurra para aí. Anda cá, Mário. Anda cá, Marinho. Não está nada, não está nada. Vai, um brindezinho aí à malta. Mário, passa para os meninos este ano. É gêmeos. Aí está. Ela! E esta parte tem que ser cortada. Censurada. Olha, e ele já vem com o lubrificante e tudo. Hoje é dia de festa. Deixa de mariquices, pá. Olha lá. Amanhã. Ah, vai embora. Ó, Zezinha, toma lá, como lá aí.
Thank you.